Olá pessoal, tudo bom? Meu nome é Jamile Jambeiro, sou advogada no Brasil e em Portugal. E nesse vídeo de hoje, dando sequência, uma edição especial para você que é empreendedor, pretende comprar ou investir, enfim, em Portugal. A gente vem com vários vídeos aí informativos, além de outros antigos, que falam sobre constituição de empresa e entre outras questões, aí em especial tributária. Entretanto, se quiser saber mais, nesse vídeo, o que eu vou pontuar quando vale a pena você realizar um transfaço, ou seja, já comprar uma empresa estruturada em Portugal. Se quiser saber mais, me acompanhe nesse vídeo. Então, pessoal, antes de tudo, você que ainda não está inscrito no meu canal, aí se inscreve no meu canal, ative as notificações justamente para receber várias informações atualizadas. Entretanto, convido a também me seguir nas redes sociais no Instagram, Advocacia de Imigração, que eu também lá venho compartilhando dia a dia muitas informações. Bem, pessoal, nesse vídeo de hoje, dando sequência a um vídeo que eu falei sobre quando não vale a pena realizar um transfase. E quando vale a pena realizar um transfase? Isso também é muito individual. O primeiro ponto que eu venho dizer aqui em relação a quando vale a pena, em especial as pessoas que vão fazer a aplicação do visto D2. Elas, na verdade, muitas vezes não têm tanto dinheiro no qual é exigido no processo. Por exemplo, é necessário um capital social às vezes maior do tipo de negócio e as pessoas às vezes não têm para determinados tipos de negócio. Entretanto, as pessoas que têm um valor assim, 5 mil euros para botar ali na constituição da empresa, 2 mil euros na constituição para, na idade, botar no pacto social dessa empresa. E tem dinheiro para outras coisas, né? Como de subsistência, que deve ser também comprovado, entre outras coisas nesse processo. Mas, às vezes, existe uma oportunidade de realizar a compra da estrutura, eu falo, documental dessa empresa. O que é isso? As pessoas que muitas vezes é um prestador às vezes de serviço, vamos dizer, uma empresa de intercâmbio, onde ela nem tem uma estrutura física, mas já tem 4, 5 anos, já existe uma cartela de clientes, já tem um faturamento, um histórico de um faturamento, e aí, talvez aí nessa situação, vale a pena fazer a compra, né? Ou seja, fazer a cessão de cotas do antigo sócio, onde deixa de ser, e você passa a ser o novo sócio dessa empresa. Entretanto, também existe possibilidade, muitas vezes, né, para quem já tem um pouco mais de condições de investimento, em comprar, na verdade, uma empresa e também toda a sua estrutura, a depender do tipo de comércio, no qual eu vou também pontuar aqui para vocês os que eu acho interessante. Então, assim, em relação a passar, né, uma empresa, nessa situação é um ponto positivo aí que vale a pena realizar um transfase ou a compra de um recheio ou então a compra tão somente da empresa, eu falo da documentação, realizar a cessão de contas. Entretanto, existem negócios que, como eu falei no outro vídeo, é necessário realizar avaliação, né, investigar quais são as razões que aquela pessoa está fazendo um transfase, está vendendo aquele negócio. Existe, sim, em Portugal, determinados tipos de negócios que são de pessoas antigas, de pessoas às vezes, nossa, por exemplo, uma padaria de 1985, 1990. Então, existe um doce particular daquela casa e está passando. Por que está passando? Muitas vezes acontece de, às vezes, essa pessoa não ter herdeiros ou nenhum dos seus filhos, netos, tem interesse pelo negócio, por aquela pastelaria, por aquela lanchonete, restaurante, enfim, aquele negócio. E realmente ele já está cansado, já tem uma aposentadoria, já tem outras rendas e às vezes resolvem passar esse negócio. E aí é um ponto realmente que pode ser favorável, você está constituindo essa empresa, né, fazendo a cessão de cotas dessa empresa ou comprando o recheio dessa empresa. Porque já é um negócio antigo, existe uma história e falando culturalmente, quem entende um pouco, né, quem já vivencia sabe que em Portugal a gente vê isso por parte dos clientes, eles são muito fiéis e são muito tradicionais, os portugueses em geral. Então, assim, há determinados tipos de negócio,
Nesse tipo de situação, vale super a pena estar investindo. Mas vale a pena também, claro, fazer toda uma análise contábil, tributária, enfim, dessa empresa, para também vocês não estarem assumindo dívidas, enfim, questões jurídicas futuramente. Então, assim, investigue. E se assim for, realmente pode ser um negócio favorável. Um outro ponto também super interessante, no caso da empresa, de algumas pessoas que não faz a declaração, né, de tudo que fatura, não emite nota, existe possibilidade sim de você fazer uma avaliação do real faturamento dessa empresa. Ela às vezes declara uma certa quantidade razoável, não fecha no negativo. Mas quando a gente vai ver, o valor de compra de estoque dessa empresa é muito maior, né? Durante, eu falo de 6 meses, 1 ano, 3 anos dessa empresa, muito maior do que ela de fato fala, que declara como venda. Então, como é que ela vende 3 mil euros, vamos dizer assim, né? No mês, e continua comprando a mesma quantidade de mercadoria que supera até esse valor, vamos dizer, ela sempre tem um custo fixo aí de 5 mil euros de investimento, assim. Da compra de mercadoria, do pagamento de aluguel, entre outras coisas mais. Então, assim, com isso, a gente dá para analisar de fato que o que ele está falando é verdade, que ele não declara tudo que fatura, mas, atenção, por mais que ele não declare tudo que fatura, mas que ele declare algo e que pague algum imposto, que não feche no negativo, porque no outro vídeo eu falo justamente um dos pontos negativos de você estar comprando uma empresa pronta em Portugal. E está aí, tá? Na possibilidade de haver uma investigação pelas finanças. Mas assista o outro vídeo. Nesse vídeo a gente vem intensificar algumas coisas quando é vantajoso. Entretanto, um segundo ponto em relação a comprar um negócio pronto, que é qual é o positivo? Em determinadas regiões fundamentais que realmente sentimos uma garantia de retorno contínuo, tá? Não sazonais. Por que eu tô falando isso? Quais são os locais que eu considero, né, de fato, mais seguro? Locais onde tem uma zona, um fluxo, independente do inverno ou do verão, independente, de ser algo tão totalmente, ligado à tradição e regional. Eu falo das zonas turísticas, né? Cascais, na zona centro de Lisboa, centro do Porto. Algumas zonas também de Coimbra também pode ser interessante. Aí eu chamo a atenção a uma zona que tem um faturamento altíssimo, mas em curto tempo, o Algarve. Muitas pessoas me perguntam: ah, o que é que tu acha do Algarve? Gente, eu já vi negócios chegar a 600, 800 mil euros num período, num lapso de o ano inteiro, mas a maior parte foi aí no período de verão. Pronto, pode ser um negócio que você realmente possa ter um alto investimento, mas sabe que você vai ter que desestruturar boa parte desse negócio nos períodos de inverno. Realmente é uma zona que cada vez mais está sendo habitada, que tem muitas pessoas de outros lugares da Europa, não só brasileiros, também comprando casa, mas geralmente são pessoas que já têm uma renda fixa, são pessoas que não estão ali para desenvolver aquele local. Né? São pessoas reformadas, aposentadas. Então, assim, o ápice pode ser que vale a pena pelo ano inteiro, mas esteja preparado para desestruturar o seu negócio no período de inverno. Então, assim, atenção a esses pontos onde vocês podem estar investindo e ao tipo de negócio para você ter um retorno de fato sobre o investimento. E aí, eu chamo a atenção aos tipos de negócios aí que pode ser favorável em relação a um transpasse. Eu, no antigo vídeo sobre transpasse, sobre a parte negativa do transpasse, eu falei sobre restaurante, sobre lanchonete, pastelaria. Ele pode ser um mau negócio para o transpasse, mas pode ser também um bom negócio. Mas quais são os me melhores negócios, principalmente pequenos, que eu acho que tem uma vantagem aí em comparação a muitos outros? Nós temos o serviço de mecânica, a venda de carros também. Em relação ao Uber, eu considero melhor o Uber Eats pelo valor de custo.
tá? Da constituição, de seguros, de tudo que envolve esse tipo de empresa de Uber Eats em relação ao Uber. Então, o Uber Eats eu considero para quem quer abrir empresa e ter o cadastro do Uber Eats, pode ser uma vantagem. Os serviços também de consertos gerais, de manutenção, na área eu falo de construção civil, também você vê que é um serviço que é contínuo, independente de verão, inverno, e realmente existe uns valores de serviços consideravelmente bem caro, devido à falta de mão de obra. Então, assim, consequentemente, são serviços que eu vejo que é vantajoso. Então, se você pega uma empresa que já tem uma estrutura de trabalhadores, já tem um lapso de tempo, já tem uma clientela, não é fácil de fazer clientela nessa área, tá? Então, assim, se você, aí é uma vantagem de você comprar esse tipo de empresa. Então, assim, fica aqui alguns tipos de negócios aí que eu considero interessante. E para finalizar, um negócio que muitas pessoas me perguntam, são negócios ligados ao transporte, mas ao transporte turístico, né? Em Portugal nós temos muitos passeios turísticos, ou então pequenos passeios pelo tuk-tuk. Algumas pessoas me perguntam, olha, tem uma empresa nessa área. Eu acho muito difícil uma empresa nessa área, às vezes, estar passando, porque realmente tem uma rentabilidade excelente, principalmente no verão. E acredite, quando chega no inverno, cai bruscamente, mas ainda continua valendo a pena, porque eles têm uma alta lucratividade no verão, e até no inverno, por mais que caia, tem uma lucratividade positiva. E a forma de trabalhar com contratados, eu falo assim, né, trabalhadores, entre aspas, subordinados, a verdade é que eles, muitas regras, eles terminam não fazendo a contratação por um salário fixo, mas sim pelo faturamento, ou seja, como trabalhadores independentes. Então, eles conseguem, no período de inverno, na verdade, não ter esse custo fixo em relação aos trabalhadores. Então, assim, pessoal, fica aqui a dica de alguns negócios, alguns pontos positivos, quando vale a pena realizar um transpasse. É isso, pessoal. Continue assistindo os vídeos em relação a tudo que esteja relacionado a constituir empresa ou realizar a compra de um negócio em Portugal.